Ó, filho. Vai? Ó. Mamãe ali, ó. Aí, mamãe. Quem é que vem aqui? Ó, ó, que você vai ganhar, ó. Ó, ó. Vem aqui. Vem. Vem aqui. Isso, isso. Vem, mamãe. Vem, vem. Vem, mamãe. Vem. Parou? O que você quer ver? Vem aqui, ó, que você vai ganhar, ó. Ó, ó. Cadê a mamãe? Aqui, ó. Ó, ó, ó. Nami, nami. Ó o nami, nami, ó. Quem vai fazer nami, nami? Vem, vem. Vem aqui, venha. Mais um pouco. Vem mais um pouco. Vem. Vem, filho. Vem, filho. Vem mais um pouco. Ai, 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 tá quase. Tá quase. Ó, aqui, ó. Ó, ó, ó. Ó quem que é, ó. Ó quem que é, ó. Fazer o nome. Vem fazer o nome. Ó o sorriso. Vem fazer o nome. Vem. Vem aqui pegar seu nome. Vem. Ixi. É pra lá que você vai, vai. Fui flagrado. Venha, filho. Venha fazer o seu nome, ó. Ó aqui, ó. Ó quem que é. Ó quem que é. Tanhanhanha. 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 Olha aqui. Peito mole. Onde ele tava? Tanhanhanha. Tanhanhanha. Quem que é. Peito maltine. Tanhanhanha. Aqui, ó. Ó o peito, ó. Agora eu vi, mamãe. Agora eu quero. Ó, pela já coisa cego. Pera aí, coisa cego, mamãe. Chegou, tô babando. Já estou babando. Vem. Vem aqui. Vem. Vem aqui. Vem. Vem. Ai, ai, ai. Vem cá, mamãe. Vem. Ixi. Força nessas pernas. Força nessas pernas. Força nessas pernas. Vem, dona Minhoquinha. Vem, dona Minhoquinha. Cheguei!